prazer ter a sua companhia para acompanhar com a gente o Agro Record de hoje, que nós preparamos com muito carinho para você saber tudo o que acontece no campo. E este ano, os produtores de cana-de-açúcar esperam uma safra melhor que a anterior. A boa perspectiva na colheita é firmada nos dados divulgados pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. Goiás deve alcançar a colheita total de 73 milhões de toneladas, um aumento de mais de 4% comparado à safra anterior. Com isso, Goiás se destaca entre os maiores produtores de cana-de-açúcar do país. E essa produtividade se deve também às pesquisas e avanços na plantação de cana. A Universidade Federal de Goiás desenvolve o melhoramento genético da cana-de-açúcar. Eu fui lá para conhecer e vou mostrar para você agora. Cada vez mais é cenário de tecnologia, pesquisa e muito estudo. Olha só, aqui a gente está mostrando a cana, está passando aqui por um processo de estudos para trazer mais produtividade. Quem vai falar um pouco para a gente aqui, ele contou que tem até um clone aqui atrás da gente. Conta como é que estão os estudos a respeito da cana de açúcar. As usinas buscam muito por isso. Como é que funciona isso? É um setor que tem maior parceria público-privado. Inclusive, nós fazemos parte aqui do maior programa de melhoramento de cana do mundo. Isso porque justamente existe esse aporte financeiro das usinas que financiam a nossa pesquisa. Certo. Hoje, qual é a variedade de cana mais cultivada para trazer mais produtividade? A variedade de cana mais cultivada no Brasil atualmente é desenvolvida pela Rideza, que é onde a gente trabalha, nosso programa, que é a RB867515. Ela é extremamente adaptada a solos mais pobres, que são característicos do cultivo de cana-de-açúcar. Por isso, ela tem sido a mais plantada e gera um retorno para o produtor. Como esses estudos são constantes, a gente tem sempre uma variedade nova surgindo, né? Qual é essa variedade que chegou agora? O que ela tem de diferente? Bom, recentemente, a UFG, né, que o nosso programa é bem recente, começou em 2004, mas nós conseguimos lançar a RB034045, uma variedade que é bem produtiva em ambientes melhores, ambientes que você, se você adubar, manejar corretamente, ela vai retornar em bastante produtividade, sendo superior até mesmo a 7515 que a gente falou anteriormente. Você disse que essa daqui é um clone, a gente vai mostrar aqui. Eu estava até fazendo uma observação, vendo mais palha aqui nessa cana. Esse clone é de qual variedade? Explica pra gente como é que é fazer um clone de cana. Sim, pra... primeira coisa no programa de melhoramento é o cruzamento, né? Aqui no Brasil só existe a condição de fazer o cruzamento no Nordeste. Então a Rideza tem dois polos de cruzamento em Alagoas e Pernambuco. E lá se cruzam híbridos ou variedades comerciais de sucesso para que se obtenha uma variabilidade genética grande e comece o processo de seleção para obtenção de clones como esse, que possivelmente virá a ser uma variedade comercial dentro de 1 a 2 anos. Esse aqui é o RB4292. Por que são tantos números? Antes a gente tinha um nome, né, da variedade, de uma fruta, de uma verdura, de um grão, por exemplo. E agora a gente começou a ver tantos números. Vamos explicar para o pessoal de casa por quê? Bom, aqui a gente atribui, né, eu atribuo isso primeiramente à quantidade de programas dentro da Rideza. Aqui nós temos o mapa, são 10 universidades federais. Então cada uma tem uma série. Uma vai de 100 a 1000, a outra de 1001 a 1999. Isso é uma facilidade, porque são tantos clones lançados que não teria tantos nomes assim para a gente colocar também na variedade. Vamos ler essa legenda aqui para a gente entender um pouquinho aqui da 4045, que é essa variedade que está lançando. Vou botar o dedo aqui, ó, e você ajuda a gente. Sim, o RB é República do Brasil. 03 é o ano que foi realizado o cruzamento, que originou ela, então 2003. O próximo número, 4, significa que ela foi desenvolvida pela UFG. E 045 é o número de série atribuído a ela. Então não tem segredo, é um registro, da variedade. Como se fosse o RG dela. Tem um trabalho encantador que acontece dentro dos laboratórios. Quem vai mostrar pra gente como acontece isso, como são feitos esses estudos, é o professor Sérgio Sibov. Ele, na mão dele, já tem uma peça bem pequenininha, que dá um trabalho para conseguir, mas vale a pena porque traz o desenvolvimento, especialmente para as empresas que hoje trabalham com Sim, a cana, né? Com certeza. O que é isso, professor? Então, Juliana, na sequência do trabalho de melhoramento
depois de aquelas várias fases onde você vai selecionando os melhores materiais da cana, antes da Ridesa lançar essa variedade, a gente tem que fazer um trabalho de limpeza. Limpeza do quê? No campo, o material ele vai sendo gradualmente sendo contaminado. Um pulgão, uma cigarrinha que suga a cana, ela, na hora que faz aquela sucção, ela infecta a planta com vírus, com bactérias. Então, isso, de algum momento, pode causar perdas econômicas para uma usina ou qualquer material que vá para o campo. Então, a gente tem que fazer essa limpeza. E a limpeza da cana de açúcar começa com um pedaço bem pequenininho que a gente chama de região meristemática. É como mais ou menos uma célula-tronco em humanos, certo? Só que na planta, na ponteira da cana, a gente vai tirando as folhas e vai chegar onde essas folhas surgem, que é a região meristemática. Eu não sei se dá para ver na câmera aqui, ó, tem uma folhinha bem pequenininha. Já tem até um brotinho. Já tem um brotinho. Então, essa região bem pequena, ela está livre de vírus e bactérias. Então, a gente coloca num meio de cultura, esse meio de cultura tem nutrientes, tem um estímulo hormonal para ela começar a se desenvolver e gerar brotos. Então, daqui, dá licença, vou pegar agora esse frasco, segura aqui para mim, por favor. Uhum. Aqui é o mesmo material, só que agora ele já desenvolveu. E a gente troca até o meio, agora é o meio líquido, que ele facilita essa absorção dos nutrientes. E o estímulo também hormonal para ela gerar mais brotos. Então, à medida que ela vai brotando e vai preenchendo esse frasco, a gente vai dividindo essas toceiras em novos frascos. A gente chama de repicagem. Faz uma repicagem de um, gera dois, de dois, quatro, e vai aumentando. Depois de mais ou menos quatro repicagens, a gente faz o arremate final desse processo. Porque você gera brotos em grande escala, mas eles são limitados por esse espaço aqui. Então a gente vem para cá, ó, né? Vou deixar aqui o frasco. A gente traz para essas garrafas de 5 litros. Aqui ela já fica maior um pouquinho, então ela tem mais espaço, é um outro tipo de sistema de crescimento onde ela, com mais espaço e um meio líquido também, nesse meio a gente chama de bioreator, ela cresce, a gente induz por hormônios também o enraizamento dessa cana e aí pronto, aí com essa garrafa já cheia, a gente não tem nenhuma aqui para te mostrar, mas ela preenche esse espaço aqui, essa garrafa eu desconecto aqui do equipamento, entrego para o pessoal fazer as mudas. O trabalho nosso aqui do laboratório é limpar o material, tirar os vírus, tirar as bactérias e aumentar a quantidade e a escala de brotos. A gente tem que conversar agora com os produtores, com os viveiristas, com os usineiros, para gradualmente ter essa reposição. Olha, a gente, em vez de você jogar o colmo com as gemas num buraco e tampar, não, você já tem a muda pronta. Só que essa muda, ela tem que ter uma série de cuidados. Ela exige mais água, ela exige mais cuidado na hora dela pegar mesmo no campo. Mas as vantagens que você tem na hora de você fazer um planejamento de plantio, na hora que você vê a planta ali, e você tem um espaçamento correto, porque você já vai colocar a muda. Não vai ficar imaginando que uma daquelas gemas que estava no colmo vai brotar. Às vezes, brota várias aqui, tem um espaço, um vazio, uma falha. Então, há toda uma mudança que aos poucos vai ser adaptada, mas as vantagens são muito grandes. Javan, como é que funciona esse processo entre laboratório, estufa e aqui o solo para depois ir para a usina? Como é que funciona isso? A semente chega para a gente sameia elas em bandejas, né? Vai para a estufa e para o sombrio em torno de 3 a 4 meses, né? Depois ela vem para o campo, né? Aqui embaixo, onde a gente faz o plantio, que ela fica mais 6 meses, né? Aqui a gente faz a seleção dela, né? Nós tiramos elas, o que apresenta ferrugem, a cana que está mais torta, decumbente, se está rachada, se o colmo está mais fino, ela não vai para o campo. Ela fica aqui, só vai as que são sadias, né? E com um porte melhor. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Gente, a transição para a agricultura digital já é considerada por alguns como a quarta revolução. Depois da agricultura de precisão. Como a internet ganha cada vez mais terreno no campo, o sistema FAEG-SENAR desenvolve um trabalho para que essas ferramentas da tecnologia digital sejam melhor aproveitadas.
E por isso, hoje nós recebemos a Michele Mancinelli, coordenadora de marketing do Senar Goiás, para bater um papo com a gente, contar como anda isso, essa questão no campo. Seja muito bem-vinda. A gente gostaria que você atualizasse para a gente como é que está essa questão da evolução da internet no campo e como é que as pessoas estão lidando com essa ferramenta. Olá, Juliana, obrigada. Como a tecnologia no campo tem crescido cada vez mais, o produtor rural ele quer estar cada vez mais bem informado. Olha que dado interessante. Em 2013, apenas 17% dos produtores tinham smartphone com acesso à internet. Hoje, mais de 90%. Isso a nível Brasil. Quando nós falamos do Centro-Oeste, chega a 97%. E o produtor tem buscado essa conectividade, essa inovação, porque ele entende que melhora o processo produtivo como um todo, otimiza os custos e ele consegue ficar mais próximo do consumidor final. Olha só, ainda nessa questão do uso da conectividade no campo, fala pra gente um pouquinho como é que é o trabalho do Senar nessa área, o que o Senar está fazendo, o que vocês têm planejado para esses produtores? Certo. O Senar tem cursos de drone, cursos com realidade aumentada, realidade virtual e GPS. E em breve nós teremos o Campo Lab. Campo Lab vai ser um espaço de inovação, onde o sistema FAEG Senar vai fazer essa interface com o produtor rural através das startups. Startups que, na verdade, são agritechs voltadas ao agro. Olha que bacana, gente. O Senar Goiás vai promover um webinar para dar dicas e ajudar principalmente o público do agro a usar a internet com mais resultados, é isso mesmo? Isso mesmo. Conta pra gente, como é que vai ser? O webinar vai ser um evento, uma palestra digital, né, com foco no agro, voltado para marketing digital, posicionamento nas redes sociais, onde nós daremos dicas de conteúdo, os melhores horários e uma diversidade de assuntos nesse sentido. Nós falaremos também sobre o futuro digital, inovação e startups. Isso tudo com marketing, a nossa área de TI e a nossa área técnica. Certo. Michele, quem quiser saber mais, tem um site que as pessoas podem procurar? Como é que vai ser para participar desse evento? Sim, o evento vai acontecer, é um evento digital, volto a afirmar, né, no dia 31, às 19 horas. E quem quiser participar, basta conectar nesse endereço que aparece aqui no vídeo, no dia e nesse horário. Muito obrigada pela sua presença, é sempre bom trazer essas novidades para a gente. Obrigada, viu? Eu que agradeço. Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Os produtores de soja da região da Estrada de Ferro estão ansiosos pelo aumento do volume de chuvas para começar o plantio. Eles estão preocupados porque a falta de chuva pode trazer perdas na colheita de outras culturas, como o milho e o sorgo na safrinha do ano que vem. Sementes, ok. Solo, ok. Adubos, ok. Maquinários e trabalhadores também, tudo ok. Mas está faltando algo para começar o plantio de soja aqui na região da Estrada de Ferro. Talvez o fator mais importante, água. É que as chuvas estão demorando a chegar. Ainda não está atrasado, mas está no limite. O Carlos produz há mais de 20 anos. Deve plantar 1.600 hectares de soja nesta safra. A gente tem que plantar soja já pensando lá na safrinha. Então, não há um atraso efetivo, mas a gente começa a se preocupar porque nós temos uma área grande para plantar. A maioria dos produtores não consegue plantar em curto espaço de tempo. É um período aqui que vai mais ou menos em torno de 30 dias e com isso a gente pode ter as condições de safrinha, que é plantada ali no mês de fevereiro, afetadas. Por isso que a gente pensa que precisamos da chuva urgentemente. Se não implantar a safra por agora, pode ter prejuízo lá na safrinha. Se a gente iniciar início de novembro, não há problema para a soja. A soja vai expressar um potencial normal. E sim, a gente pensa, porque como a gente planta materiais de soja de ciclo curto, em torno de 100 a 110 dias, para poder plantar o milho posteriormente. Então, se isso for atrasando, como eu disse, vai afetar o plantio da safrinha. Então, às vezes, o produtor tem que remanejar, em vez de plantar o milho, plantar um sorgo, que é uma cultura que exige menos água, e aí fica essa incógnita. Porém, assim que as chuvas começarem, com certeza os produtores vão entrar aí com toda a velocidade para poder fazer esse plantio em tempo recorde. O seu Ivo está contando os dias para pegar firme no batente. Ele trabalha na lavoura há mais de 30 anos.
Seu Ivo, agora é só esperar a danada da chuva, né? Só, graças a Deus já choveu um pouquinho aqui hoje, uns 15 milímetros, acho que já choveu já. E aí quando chover mesmo, aí é colado o tempo todo? É, o tempo todo, aí tem que trabalhar até tarde, né, pra terminar logo. 30 a 40 milímetros de chuva acumulada no solo é o ideal para começar. Se plantar com chuva pouca, corre o risco da semente germinar e cozinhar no solo. Aí a coisa fica feia. O produtor tem feito a parte dele. Agora só falta o clima ajudar, a água cair. O que é que o produtor está fazendo aí nesse tempo aí, enquanto a água não chega? Basicamente, jogou o adubo. Cloreto de potássio, muitos jogaram o fósforo também para poder vir plantar só com semente. Quando o produtor vem com a plantadeira só com semente, ele tem um rendimento muito efetivo, muito bom. Então o produtor tem tomado essas precauções porque até então, se não houver a germinação do mato, o produtor pode também plantar e vir dessecar posteriormente no pós-emergente, vamos dizer assim. Então, o produtor está preparado, está tudo pronto, agora é só contar com boas chuvas. Então, se é para a chuva vir mais, né? E ainda hoje você vai ver, receituário agronômico facilita a vida do produtor rural. E no próximo bloco a gente vai mostrar para você os desafios dos produtores de leite em Goiás para os próximos anos. Não sai daí, a gente volta já. Muito obrigada pela sua companhia. Já voltamos com o Agro Record. Agora é hora de melhorar. Mercado de trabalho pede quem tem mais profissionalismo, então é hora de se adaptar, viu? Bora para os cursos do Senar dessa semana, aproveitar as oportunidades? Tem curso do Senar em Uruaçu, secagem e armazenamento de grãos, do dia 29 de outubro a 1º de novembro. Tem mais informações lá no Sindicato Rural de Uruaçu. Tem também curso do Senar em São Domingos, de produção artesanal de doces, alimentação e nutrição, do dia 29 de outubro até o dia 1º de novembro. As inscrições estão abertas e tem mais informações lá no Sindicato Rural de São Domingos. E em Jataí tem curso Cadastro Ambiental Rural, atividade de apoio agro-silvipastoril, do dia 30 até o dia 31 de outubro. Mais informações do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jataí ou pelo site sistemafaeg.com.br/senar. Agora eu quero falar para você de uma campanha que está dando o que falar, gente. É a campanha do Sicoob Cap Mais, que vai sortear 16 carros Etios Sedan e 3 caminhonetes Hilux 0 quilômetro. Para participar, basta adquirir um dos produtos da promoção em uma das cooperativas participantes. Quer saber mais dessa campanha? A gente tem um vídeo para mostrar para você do Sicoob Cap Mais. Você sabia que o Sicoob vai sortear 16 carros Etios Sedan e 3 caminhonetes Hilux 0 quilômetro para os seus associados? Para concorrer aos prêmios, basta adquirir um dos produtos da campanha Sicoob Cap Mais em uma de nossas cooperativas participantes. Mais informações e o regulamento completo da promoção estão disponíveis no site www.sicoobcapmais.com.br. Promoção autorizada pela CFEL, número 04-000700-2018. Viu só? Não é possível que só você vai ficar de fora dessa. Não fica não, viu? Aproveita, Sicoob Cap Mais. Gente, Goiás é o quarto maior produtor de leite do país. São mais de 70 mil propriedades. Os desafios são muitos. E o estudo da evolução da cadeia leiteira nos últimos 10 anos mostra que é preciso criar estratégias para que o produtor não desista. Eles se reuniram em Goiânia para discutir o assunto. Lorena faz o controle dos gastos da propriedade numa planilha, tudo ali organizado no celular. Ela assumiu a produção de leite da fazenda do avô. Antes, não era tudo organizadinho assim. Então, assim, era muito, muito manual, muito na sorte, como se diz. Lorena reforça o resultado de uma pesquisa apresentada no 4º Encontro Estadual dos Empreendedores do Leite de Goiás, evento realizado pelo Sistema FAEG-SENAR. Diferente de 10 anos atrás, hoje 33% dos produtores de leite mantêm as contas na ponta do lápis ou na tela do celular. E as responsáveis quase sempre são as mulheres. Às vezes eu comprava mais do que eu precisava, entendeu? Agora não, agora eu compro o tanto certo, porque isso me facilitou para mim saber se o meu lucro está sendo bom ou não. Questão de gestão mesmo.
Outro dado interessante é que os filhos estão querendo dar continuidade ao negócio dos pais. Em 2019, eram 42,5%. Agora são 51%. Matheus até se mudou para a capital para estudar engenharia civil, mas voltou para a fazenda em Santa Isabel. Hoje, ajuda o pai na produção diária dos 2 mil litros de leite. Você fazer uma coisa que você gosta é diferente. Uma coisa que você ama, que você está no dia a dia ali, que você acorda todo dia disposto a fazer, é diferente. Até porque o país depende disso, né? É o que mantém o país, é o agronegócio. Goiás é o quarto maior produtor de leite do país. São mais de 70 mil propriedades que trabalham com o produto. O estudo da evolução da cadeia leiteira na última década vem para traçar soluções para que os produtores não desistam do mercado, que é quase sempre instável. Os números que nós temos hoje dentro da assistência técnica, da atual conjuntura que nós temos hoje, são muito positivos, onde o técnico está indo, onde o técnico está levando essa transferência de conhecimento, de tecnologia com os nossos produtores. Nós temos visto que esses produtores estão conseguindo evoluir ali na sua produtividade, na sua receita bruta, consequentemente no seu lucro no final do ano, ali no final do mês. Uma estratégia para ajudar no controle do orçamento é a indústria e os produtores terem acesso às mesmas informações de mercado. E isso já está sendo implantado. A gente está montando uma cesta de produtos para diminuir essa variação de preço e melhorar a previsão de preço. Então, são notícias que estão indo bem. Goiás está fazendo a lição de casa direitinho. Outro destaque dos últimos 10 anos é que hoje 80% dos produtores de leite moram na propriedade. O Wellington e a família deixaram Iporá e hoje todos vivem na fazenda. O custo de vida da cidade acaba que estava muito alto e a gente teria que gerenciar duas propriedades, no caso, né? A casa na zona urbana e na zona rural. Então unificamos o processo só na zona rural, que ficou mais em conta para a gente. E a gente acabou produzindo várias coisas que a gente já alimentava, não tinha que estar comprando. A gente sabe que é difícil produzir leite, mas a gente sabe também que ainda bem que esses produtores estão lá firmes e não desistem, né? Ainda hoje você vai ver o encontro dos berranteiros do Brasil, é daqui a pouquinho. E ainda no próximo bloco, tecnologia tem ajudado o piscicultor a conseguir maior produtividade na produção de peixes criados em tanque. É já já! Já estamos de volta com o Agro Record, falando de receituário agronômico. Você sabe o que é um receituário agronômico? Não é muito comum, mas é essencial para garantir uma produção sadia e lucrativa. E para atender esse mercado, uma startup goiana fez uma plataforma que cria essa espécie de receita médica do campo. Nós vamos entender agora na reportagem do Douglas Branquinho. Quando a gente procura um médico, geralmente depois da consulta, ele prescreve alguns medicamentos. Então vamos à farmácia com a receita em mãos e compramos os remédios. A fazenda também funciona como um ser vivo. O técnico agrícola seria o médico. A farmácia como a casa agropecuária. E os medicamentos como os defensivos. E para comprar o remédio, também tem que ter receita. Para atender este mercado, uma startup desenvolveu um serviço de receituário agronômico. É como a receita médica, só que para a produção rural. A diferença do receituário agronômico é porque ele contém muitas outras informações, de acordo com a legislação do Decreto Federal 4074 de 2002, que diz o que deve conter na receita agronômica. São muitas informações. No Brasil, os defensivos só podem ser comercializados diretamente ao produtor mediante a apresentação da receita agronômica. Funciona como um manual de uso, tudo bem detalhado. O sistema, por ter todas as informações e essa inteligência, facilita para o profissional prescrever essa receita agronômica com exatidão e deixar o produtor ali bem munido de informações para que ele possa fazer uma aplicação correta. No sistema, são mais de 2 mil produtos catalogados, todos registrados no Ministério da Agricultura e Pecuária. Os clientes são cooperativas, fazendas, casas agropecuárias e indústrias. A plataforma atende os três ramos da cadeia: lavoura, pecuária e floresta.
A receita pode ser emitida por profissional técnico responsável da área específica. Quando o profissional ele visita a lavoura, ele faz o levantamento do diagnóstico com precisão, ele diz para o produtor qual realmente é o problema ali, qual que é a recomendação de uso que ele está tendo, que ele está prescrevendo e o modo como ele deve trabalhar para poder fazer essa aplicação no tempo certo para ter prejuízo, para ter menos prejuízo com relação ao ataque daquela praga ou daquela doença ou da planta daninha. Da mesma forma que um médico prescreve uma receita após uma consulta, agora o Adeilson vai mostrar como ele faz a prescrição aqui no software do receituário agronômico. Qual que é o primeiro passo aí, Adeilson? Então, o profissional, depois que ele tem todos os dados cadastrados dos seus clientes, das suas fazendas, ele clica no botão adicionar uma receita, ele seleciona qual que é a RT que o CREA está liberando para ele fazer esse documento, ele seleciona a época da recomendação de uso e ele começa a digitar. Aqui os seus clientes cadastrados, o sistema traz essas informações, a fazenda, qual que é o local da entrega da embalagem vazia. Aí ele faz aqui a adição do produto. Então ele recomenda aqui, por exemplo, nesse caso, um produto para a cultura soja. E ele está dizendo que ali o problema nessa soja é o ídio. E aí ele seleciona a tecnologia de aplicação utilizada ali, ele diz que é uma aplicação tratorizada, a fase de aplicação que o sistema tem uma inteligência por trás, cadastrada, e aí ele seleciona qual que é a dose recomendada desse produto, a quantidade que ele está recomendando de produto, a quantidade de aplicações e o sistema calcula a área. E se ele selecionar ali uma quantidade ou uma dosagem errada? O sistema vai dar um alerta, por exemplo, se ele foi aqui, ele vai dizer que ele vai recomendar 150 gramas ml por hectare, o sistema diz que a dose, o limite sugerido pelo fabricante é de 300. O sistema não deixa ele fazer errado. Exatamente, ele faz errado se ele quiser, mas o sistema vai alertar ele que ele está agindo de forma errada. Então ele corrige e ele segue em frente, seleciona aqui qual que é o volume de calda que ele está recomendando. Ele seleciona o equipamento de aplicação, o sistema já tem uma base de dados de equipamentos, recomendação de bico, observações, e ele grava essa receita. Quando ele grava, o sistema vai gerar um PDF, ele vai baixar esse PDF, e aqui tem toda a recomendação de uso que ele manda para a impressora. Está gerada a receita. Receita. E hoje o dia está especial aqui na Record TV Goiás. Fique com a gente, fique de olho na nossa programação. Bom dia para você aí nesse domingo, ligado no Agro Record. Hoje é dia de curtir a família, os amigos e o melhor que a Record TV Goiás tem para você ficar ligadinho aqui na nossa tela. Vamos conferir? Olha, a partir das 11 horas, o Geraldo Luiz chega para te emocionar e divertir com o Domingo Show. Próximo destino, casa de Marquinho. Parece que o jogo virou, Marquinhos. Você que adora acordar a galera, vai ter uma manhã muito especial. Tá bem, Geraldo. Domingo Show. Após o Domingo Show, o Rodrigo Faro vem com a Hora do Faro e promete animar a sua tarde. Esse casal ficou famoso por dar os nomes de suas cantoras preferidas às suas filhas. Agora, Simone e Simária vão conhecer essa família. Hora do Faro. E após a Hora do Faro, tem um domingo espetacular com os fatos que marcaram a semana e os quadros que trazem o melhor conteúdo para você. A polêmica do vídeo feito por MC Gui. É, para ele foi uma brincadeira, mas tem gente achando que foi bullying. A moda do hambúrguer sintético. Eles não levam carne e são feitos em laboratório. Mas será que são saudáveis? A Camila se apaixonou pelo Marcelo sem nunca ter falado pessoalmente com ele. E o fim dessa história pegou todo mundo de surpresa. É no Domingo Espetacular, logo depois da Hora do Faro. A gente se vê, até lá. Nem no domingo essa turma descansa, hein? Os peões e peoas de A Fazenda 11 estão com tudo e não se poupam em busca do prêmio milionário. Vamos conferir? A Fazenda, hoje, 11h15 da noite. Vai ser fogo no feno, na tela da Record TV.
Logo em seguida, você confere o Câmera Record. Temas atuais tratados com toda a credibilidade que só a Record TV tem. Histórias e fatos surpreendentes. Reportagens especiais logo após o Domingo Espetacular, no Câmera Record. É isso aí, gente. É domingo. Bom início de semana para você. Mas faça o seguinte, fique sempre com a gente. Sempre de olho na programação da Record TV Goiás. Vamos falar de tecnologia agora? Essa tecnologia que tem ajudado o piscicultor a conseguir uma maior produtividade na produção de peixes criados em tanques. O uso de rações balanceadas e de aparelhos que ajudam a oxigenar a água são exemplos de como a tecnologia se tornou uma forte aliada do produtor rural. Tecnologia. Esse é o retrato mais fiel do campo agora. A piscicultura também está acompanhando os avanços que trazem cada dia mais produtividade. Este técnico trabalha na área de piscicultura há mais de 30 anos. Ele conta que as mudanças para quem cria peixes são constantes e que é preciso estar atento. Você não tinha uma ração específica, né, para você tratar os diversos tipos de peixe, tanto onívoro como peixe carnívoro e herbívoro, né? Hoje não, hoje você tem as indústrias que fabricam as rações de acordo com o peixe que você está cultivando, você está criando ali, né? Cada tipo de peixe pede um cuidado diferente na hora da alimentação. Aqui, por exemplo, é o pintado, né? Jundiá. Ele é um peixe carnívoro, então ele usa uma ração carnívora, né? E ração carnívora, tem diversos tipos de ração carnívora. A comumente mais usada é a ração carnívora feita com vísceras de frango. O Marcelo entrou para o ramo já percebendo a necessidade de auxílio na parte técnica e na implantação de novas tecnologias. Marcelo, quanto tempo tem que você está trabalhando com a piscicultura aqui na sua propriedade? Eu iniciei o projeto da piscicultura em 2017. Em 2018... eu fiz a primeira venda, na época comecei em dezembro e foi até abril, Semana Santa, que é o ápice da piscicultura, da venda dos peixes. Você já começou focado nisso? Isso. E agora é o segundo ano da piscicultura nessa propriedade. Como foi a experiência para você no seu primeiro ano como piscicultor? O que você encontrou? As dificuldades que você viu? A experiência eu achei que ia ser mais difícil, mas essa propriedade tem uma vantagem que a água aqui é de ótima qualidade e eu tive pequenos problemas com a água aqui, com a piscicultura. Foi uma vez só que eu tive uma mortalidade num tanque específico, morria média de 3 a 4 peixes por dia. E com isso, através da assistência técnica da Emater, dentro de uma semana nós resolvemos o problema. Você descobriu o problema? O que aconteceu? Por que seus peixes estavam morrendo? Superlotação por outras espécies de peixe que vieram pela água. Que vieram pela água. Pela água. E quais são as espécies que atrapalham um piscicultor, por exemplo? Principalmente a tilápia. É praga mesmo? É praga. É praga. E com isso, eu tive que colocar os aeradores para oxigenar a água e melhorar a oxigenação. Com isso, com essa oxigenação, os peixes até aumentam de tamanho mais rápido. Certo. A gente vai vendo aqui, ó, você estava falando da oxigenação, acaba que você teve que instalar outras coisas, né? Buscar um pouco de tecnologia para poder ajudar aqui no seu trabalho, na sua produção, né? O que é que você precisou instalar aqui? Com certeza. Aqui nós instalamos um aerador. Esse ele é em forma de chafariz para oxigenar a água. E tem ajudado? Muito. E com isso, através da tecnologia, que é a famosa pecuária agricultura 4.0, a gente diminui até o tempo da cria, recria e engorda dos peixes, para vender ele e abater com menos tempo. Estar conectado, alinhado com as novidades,
faz com que a propriedade tenha cada vez mais produtividade. Muito bom ver que a tecnologia ajuda cada vez mais os produtores rurais, né? Agora, gente, falando em produtor rural, os de Jaraguá, que produzem abacaxi, estão otimistas. Eles esperam uma safra recorde de 2019. E no próximo bloco, você também vai ver uma matéria. Olha só, ouça, ouça. Encontro de berranteiros, esse som que sempre esteve presente nas nossas tradições. É já, já. Obrigada pela sua companhia, já voltamos com o Agro Record. Gente, Jaraguá é conhecida como a capital do abacaxi. Os produtores já começaram a colheita e a expectativa é de safra recorde. A irrigação é fundamental para garantir uma maior produtividade e a qualidade do fruto. Jaraguá é muito conhecida em Goiás pela alta produção de abacaxi. Por aqui, o fruto é cultivado para todo lado e produz renda. É uma cultura simples, muito boa para pequenas propriedades. E foram essas vantagens que levaram o Itamar a produzir a fruta. Ele está no ramo há 20 anos. Nós temos um município com uma cultura muito boa, um incentivo muito grande aí no nosso município. E estamos conseguindo fazer uma produção muito boa. Esse ano tivemos uma produção bem melhor do que ano passado e espero que ano que vem seja melhor. Na lavoura, cada muda produz apenas uma vez. Depois, tudo é retirado e o plantio feito de novo para a próxima safra. Dizem que a faixa ideal de temperatura para se cultivar o abacaxi é entre 20 a 32 graus Celsius. Mas é uma planta resistente, de clima tropical. Aguenta aí calor até 40 graus, produzindo tranquilamente. Só na questão da irrigação, que não pode ser feita, por exemplo, durante o dia, com o sol muito quente. Aí eles preferem irrigar os abacaxis durante a noite. E água é o que não pode faltar para que o abacaxizeiro dê bons frutos. Com as recentes secas, o produtor tem que ir buscando soluções. Do mês de junho para frente, se você não irrigar, você não consegue molhar. A roça começa aqui, você está vendo que ela está verdinha, é na beira do rio, mas essa roça aqui está com as 10 molhadas já. Ó. Então, se não tivesse água, não tinha esse fruto que você está vendo de qualidade. Como vocês fazem a irrigação? A irrigação é o motor a diesel, né, e expressor mesmo por cima. Mas nós temos que adaptar, colocar de gotejo, porque a água está muito pouca, e diminuir a água. Nós temos que mudar essa nossa cultura, passar para gotejo para diminuir bastante a água. Do plantio até aqui na colheita vão mais ou menos 18 meses. Em Jaraguá, a qualidade mais cultivada é o pérola, bom para consumir in natura. Em 3 alqueires, o Itamar plantou 500 mil pés. Os nossos cultivos são todos manual, né? Nós faz o plantio, vem com bomba costal, fazendo mata-mata, depois é cobertura. Então nós não temos, nossos produtores são muito produtores pequenos. Então nós faz tudo manual. Nós não temos um trator, não temos aquelas motos que tem em frutal. Aqui é praticamente manual. O Itamar manda quase tudo para a Ceasa de Brasília. Hoje vende a peça por R$ 2,80 em média. O seu Maurício trabalha no transporte há quase 50 anos. Roda muito, mas diz que não tem abacaxi melhor que o de Jaraguá. A qualidade aqui não tem igual não, igual o Jaraguá não tem. Não tem não, aqui é bom. Aqui tem qualidade, é bom para vender, é bom de comercialização, é bom mesmo. Agora o Francisco, que trabalha aqui colhendo os abacaxis, vai ensinar para a gente como é que se colhe um abacaxi. Primeiro, ele tem aqui um jornal aqui embalando ele. Por que que é isso? Porque no caso com o sol, né? A parte cedo, quando o sol sai, a hora que o sol entra, queima a fruta. Ah, então o jornal é para proteger do sol. Se não tiver o jornal, o que que acontece com ele? O ele queima. Agora na hora de pegar o abacaxi e tirar, como é que é? Aqui, ó, os produtores, toda a raça não gosta que queima nem a muda, né? Puxa as folhas pro lado. É, a muda. Aí você vai nele, entendeu? Tirou. Ó, e aí vai. Aí vai. Essa toada aí, você colhe quantos abacaxis por dia? Aí eu já colhi até 2.000 frutas. Num dia? Num dia. Itamar, vocês me falaram que o abacaxi aqui de Jaraguá é o melhor do Brasil. É o mais doce, é isso mesmo? Com certeza, tá aqui a prova, você pode ver. Ó, então vamos provar então.
Como é que se tiver diabetes não dá não, é doce demais. Doce demais, é o mais doce do Brasil. Vamos ver então. Faz. Faz abacaxi com mel, tanto que é doce, é mesmo? Ah não, gente, vou proibir o Branquinho de fazer matéria pra gente pro Agro Record. Ele pegou a pinga, não trouxe pra mim, não trouxe abacaxi pra mim. Olha, salivei junto com ele aqui cortando esse abacaxi. Eu acho que eu nunca contei pra vocês, mas eu sou da terra do abacaxi, só que lá de Minas Gerais. E realmente eu quero dar os parabéns aos produtores de abacaxi lá de Jaraguá, que é, ó, é um dos melhores mesmo, viu? Olha a foto que o nosso telespectador, o Wellington, mandou pra gente. Ele flagrou uma coruja no sítio dele aqui em Goiânia. Cadê? Deixa eu ver a coruja. Olha. Ela tá meio camuflada aqui, ó, onde ela sentou, gente. Olha que bacana. A bichinha fez um ninho na porteira, gente. E, pelo visto, ela não se incomodou em ser filmada, não. Olha só, quietinha. Concentrada. Gente, parece até uma montagem do tanto que ela é bonita, né? Prestando atenção danada, olha só. Agora, uma coisa bacana que tem nesse vídeo aí também, gente, são as cigarras, né? Nessa época do ano tem muita cigarra. Gente que anda muito aí nas roças, no campo, tá ouvindo muito esse som aí, ó. Cadê? Tá bom, né? Ei, coisa boa. Gente, agora eu quero mandar um abraço para você que assiste o nosso Agro Record, Antenor Pedro, Osmar Borges, pessoal aqui de Goiânia, Maria do Carmo, lá de Bela Vista, Diego Santana e a Rosana de Quirinópolis. Um beijo, Raimundo Neves de Santana também. Raimundo Neves e Santana, lá de Goianápolis, assistindo a gente. Ó, um beijo para vocês. A gente gosta muito quando vocês aparecem por aqui, quando mandam vídeos e sugerem pautas também. Você pode fazer isso, sabia? Pode sugerir pautas e vídeos no nosso WhatsApp, 982-220018. Você também pode assistir as nossas reportagens no nosso canal no YouTube, youtube.com/recordtvgoiás, e pode nos acompanhar pelo Instagram, @recordtvgoiás. Gente, para valorizar a cultura sertaneja, teve um encontro de berranteiros. A festa reuniu tocadores do instrumento de todo o estado de Goiás. Esse era o som que se escutava o tempo todo. E é claro que ele estava lá. Zé Capeta, berranteiro há 62 anos, já gravou 10 novelas e 2 filmes. Em todas as atuações, tocou o berrante. Eu comecei a tocar berrante, eu tinha 7 anos. Meu pai era fazendeiro e lá na porta da fazenda tinha uma árvore chamada banheiro e era ponto de pouso de boiadeiro. Eu levava um bolo frito, uma pamonha para o berranteiro me ensinar e eu fiz um berrante de cabaça, daquelas cabaças com vidro, e fui aprendendo a tocar berrante. Aí quando eu fiz 13 anos, eu saí no mundo tocando na frente de boi e não voltei mais para casa. Fiz 13 anos depois, fiquei mais 13 anos com 62 anos viajando. A tradição passou para os filhos. Rômulo toca berrante desde os 3 anos, motivado pelo pai, o Zé Capeta. Meu pai me levava aos programas da época, né, os programas sertanejos da época, e isso me incentivou. E eu segui ele por muito tempo. E o evento reuniu vários berranteiros famosos de Goiás. Serjão Berranteiro veio de Trindade para a festa e ensinou os diferentes sons de um berrante. Conforme o módulo dele mais curvado e mais bocudo, do bocalzinho aqui mais cheio, né, redondinho, serve para o baixão. E como esse aqui, ó, ele é mais compridado e mais despontado. É que aquele toque não só pro baixão, mas agudo, né? Que é tipo a corneta. Foi o primeiro grande encontro dos berranteiros de Goiás e foi para valorizar a cultura sertaneja. No ano que vem, tem mais. A nossa intenção é que Goiânia seja a capital nacional do berrante e no próximo nós faremos de novo aí a nível nacional. Vamos convidar os berranteiros de todo o Brasil para a gente levar aí essa cultura que está se consolidando cada vez mais. Cantando, interpretando poesia, levando alegria.
predominantemente masculino, eu faço questão de mostrar essas mulheres que fazem a diferença. A Valda, berranteira, a Sol do Berrante e a Manu, ali, que dá um show. Eu vou começar pela Manu. Manu, desde quando você... Quantos anos você tem e desde quando você começou a tocar o berrante? Eu comecei a tocar berrante com 3 anos e eu tenho 8 anos. Pensa só, vai lá, toca pra mim. Bonito demais, gente. Sol, e você é a única mulher no Brasil que fabrica berrante, trabalha com isso, vive mesmo do berrante, né? Sua vida é o berrante. É, a minha vida é do chifre que eu vivo, né? Tem muita gente que corre do chifre, você tá... correndo atrás. E é, pra mim é um prazer ser a Sol do Berrante, né? E a única mulher do Brasil que fabrica. E você, Valda, berranteira, então, quanto tempo que toca berrante? Eu, pra valer mesmo, 2012, que eu venho levando essa raiz no coração, aonde eu vou, representando o meu estado, em Barretos, já fui 4 anos. E é assim, cada dia mais apaixonada pelo instrumento, jamais deixar essa cultura acabar. Será que eu dou conta? Será que eu consigo, não, assim? Eu não tenho tanta prática, mas eu tenho vontade de aprender. Então, mas como professora, o primeiro passo que você tem que pegar é trazer o berrante na boca, não deixar vazar ar e achar o ponto dele. Vamos tentar? Não pode deixar vazar ar. Vamos lá. Vai. Não. Mas vai dar certo. Não é comigo essa história de chifre, não. Mas eu não desisti. Continuei tentando, treinando e com a paciência de alguns profissionais. Eu tô até com a boca inchada de tanto treinar, mas eu tô pegando, começando a pegar o jeito desse negócio. Carlos Eduardo deu umas dicas aqui, eu quero que ele fala como que é pra começar, pra quem quer começar. A dica é o seguinte, você começa a tocar o berrante, você tem que achar um berrante bom, um bocal raso, ter a vibração nos lábios, soprar bem devagarinho, você consegue... Não é força, né? Não é força, é jeito. Que toca bonito! Ariane, mas que linda, tão dedicada, que gracinha! Obrigada pela matéria maravilhosa, né? Coisa boa, né? O som das nossas tradições. Nosso Agro Record hoje fica por aqui com o som desse berrante bonito. A gente se encontra na próxima semana. Tchau! Thank you.